Hello World! Bem-vindos ao canal Vraiment Fala Sério. No vídeo de hoje, 2 minutos de francês. No vídeo de hoje, a gente vai aprender como se fala feliz aniversário em francês. Joyeux anniversaire! Vou deixar escrito embaixo, né, gente? Joyeux anniversaire. A gente deseja, sim, feliz aniversário, né? Como em português. O presente é um cadeau. Presente, cadeau. Bolo, gâteau. Bolo de aniversário. Gâteau d'anniversaire. Vela, bougie. Vela, bougie. Docinhos, né? Aqui não se faz muito, tipo brigadeiros, docinho de coco, olho de sogra, esses doces assim, não se fazem aqui. Normalmente se tem aperitivos, né? Aperitif. Aperitif. São pequenas coisinhas na amuse-bouche. Isso. Aperitivos. No caso desse, que é tipo quando é pequenininho, uma coisinha assim, que você, né, taca quase na boca assim, come de uma vez só, é a amuse-bouche. Se traduzir ao pé da letra, fica muito engraçado, né? Distrair a boca. Amuser, né? Se divertir, divertir a boca, no caso. Aí fica engraçado. Então, amuse-bouche, é divertimento de boca. Ah, não, é aperitivo, tá? Amuse-bouche. Convidados, invité. Você vai enviar os convites. On va envoyer les invitations. Os invités. A gente vai enviar os convites aos convidados. Tá conseguindo seguir? Acho que a gente vai ficar por aqui, né? Porque eu acho que já falei palavras demais. Se gostou do vídeo, assine o canal, dê um joinha, un j'aime. E à plus! Et je te donne ce poème. Oui, je t'aime. Dans la joie ou la douleur.